Seja bem-vindo ao RCC 19. Deus da igreja é perfeito. E é no meio da imperfeição que ele se manifesta. E se você está vindo na igreja por causa de mim, meu irmão, fica perdendo teu tempo. Vá na igreja por causa de Jesus, que é o dono dessa igreja.